O principal motivo pra ir pra Tailândia é sempre praia? Pra mim foi. Eu acho que sim, é porque os barquinhos de madeira coloridos sim. É a primeira imagem. Uma das vezes foi, a segunda eu fiquei 10 dias num retiro, num templo super Thai, assim, que só tinha Thai, eu de turista, sem entender nada. Mas foi, você foi pronto, ou você se perdeu e acabou caindo lá e ficou 10 dias? Eu fui pagar os pecados da primeira viagem. Eu pensei na Tailândia, que eu pensei, é praia, massagem, comida boa, meditação é lá. E é isso mesmo, a massagem está em todo lugar. É uma cada esquina. É muito não barato, tem nem cada como não esquina fazer. Tem massagem. Mesmo. Na rua. Não é modo de dizer. Na rua, um monte de cadeira, você pode sentar ali, massagem, você pode escolher se quer no corpo inteiro, só no pé. É perigoso em algum jeito? Tem algum perigo? Ah, deve ter perigo, como todo lugar. Tem, tipo, tem lugares ali que claro. São muito populosos que tem perigo. As bocadas ali. É. Mas é que a gente é do Brasil, a gente mas é caçado. Aqui é do Rio de Janeiro. Por exemplo, Bangkok. Em Bangkok, que eu senti que era mais... Eu saía, tipo, 5, 6 horas da manhã, 4 horas da manhã, e nada aconteceu, tudo vazio. É porque não tem ninguém com uma arma na sua cabeça. Ninguém. Tem pickpocket, né? Os caras que roubam carteira naturalmente. Tem batedor de carteira, mas a gente pode dar aula pra eles. Fala, moço, não é assim. Sim, olha, eu vou te explicar direito, moro no Brasil, olha, é assim, ó, você chega com mais violência. Trânsito em Bangkok, sim. Insuportável. É, acho que é um dos piores do mundo. É muito chato. Taiwan. Você perde tempo mesmo, assim, para pequenos passeios. E é chato, chato. Fim da tarde, que você tá voltando de um passeio. Chato, chato de verdade. E aqueles tuk-tuk louco, que quase mata a gente. É louco. Que eu nunca vi na minha vida. Eu já cheguei no tuk-tuk. Quem mora lá adverte a gente, né? Não usa tuk-tuk. É uma coisa super turística, mas só que eles mesmos lá, quem, tipo, não... que os caras são meio... são a única galera que... eles não aconselham. Eles não aconselham a usar. Em compensação, que a gente vê de motoca lá carregando 6, 7 pessoas na mesma van. É super normal, né? É normal, essas fotos que a gente vê na internet, que tem aqui. Que tem um monte no motoca, é verdade. Aliás, não recomendo alugar não pode, carro. Sabe? Nem pode. É proibido então... turista alugar qualquer coisa. É, lá. Faz sentido, porque é um carro... Eu aluguei motoquinha. Ah, mas a motoquinha libera geral na Ásia, né? Mas o carro, o turista não pode. Motoquinha eu aluguei. Valeu até alugar da motoquinha? Valeu super, porque eu, na verdade, eu não tava esperando ir pra Tailândia. Eu fui no susto. Então, não peguei dica de nada nem de ninguém. Eu falei, o que a gente vai fazer, pra onde a gente vai? Eu fui com meu ex-marido. Vamos pegar uma moto dessa e vamos embora. A gente comprou um mapa na esquina e a gente foi subindo sem rumo com a motoca. Então, com a hora que ficasse a noite, a gente ia dormir em algum lugar no caminho e a gente foi indo embora. Só que começou a chover muito. Ei. Aquele temporal que a gente não tava enxergando mais nada, aquela já, a chuva já beliscando a gente. Aí a gente resolveu voltar no final da tarde. Assim que chegar no aeroporto, antes mesmo de ir para a fila da imigração, passa no Health Control para validar o certificado da vacina da febre amarela, porque muita gente vai, passa na imigração e tem que enfrentar a fila tudo de novo, só porque não validou o certificado. A comida tailandesa, em Bangkok eu gostei bastante, mas fora de Bangkok eu achei a comida meio fran. Sabia? A comida na praia... Nossa, eu achei ótimo em todos os lugares. Na praia também? Às vezes um lugar que não parecia nem muito limpo, assim. Falava assim, esse buraquinho... Então, essa é a segunda você entrava, a comida era uma delícia. É, mas... Falei, aqui não tem erro. Qualquer lugar que não praia... Mas eles lavam a mão bastante pra manusear. Mas a Tailândia tem uma cultura muito grande de comida de rua. Mas depois que você come, você vai acostumando, você vê que não passou mal, que continuou mal. Não passou mal e tá tudo certo. Você vai comer. É cultura, gente. Mas tem muita fruta, impressionante. Uma barraquinha na rua vendendo manga cortadinha... melão cortadinho. Do lado da que vende escorpião e baratas. Quem comeu? Eu comi. Eu também. Escorpião. Bêbado. Vocês comeram escorpião? Não, eu comi sóbrio. Eu comi bêbado. Comi sóbrio. Lá em Bangkok. Escorpião, em Bangkok. Você comeu escorpião. Foi o único lugar que eu encontrei. É, eu também. Eu acho que foi naquela principal, naquela rua. Eu não achei. Não achou? Mas, gente, espera um pouquinho. Vamos aqui, eu tenho uma dúvida. Professor, dúvida. Eles criam escorpiões ou eles pegam os que aparecem na casa? Acho que é um pouco dos dois. Eu perguntei porque era muita informação pra produzir. Eles devem criar, porque são muitos. Tudo é pimenta. Tudo.
Até o café da manhã, o ovo frito tinha curry. Na mesa é açúcar e pimenta, tem nem sal na mesa. E eles não gostam, eles não gostam que pede pra tirar, porque eu pedi pra tirar, eles não tiravam. Sim. Tipo, mas pode ser que não te entendeu. Mas eu tô... lá eu fazia até mímica ali. No curry, nada funcionava com eles. Não. Isso é uma coisa na Tailândia que não falam inglês. Não adianta. Não lugar nem Bangkok direito. Não se fala inglês. E, só que qual é a minha teoria? É que eles acham que falam. Sim. Então, por exemplo, chegava o peixe. Aí, cardápio. Eu falava fish. Que daí você não tem que falar inglês. Ah, excuse me, não. Você tem que falar I fish. Aí o cara falava... Aí você fala em índio. Aí índio, o tailandês fala fish. Eu falava, ok, but how? É, fried, cooked, fish. Aí, ok, fish, but... What kind? Fish? What fish? Ele, fish. Eu falava, but what kind of fish? Ele, fish. Eu falava, então, ok, fish. Ele falava, fish. E saía. Então, na cabeça do tailandês, ele pensou, porra, me comuniquei maneiro. Falei fish, ele entendeu fish e pediu fish. Fish. Só que você não... Aí chegava um peixe do jeito que ele fizesse na cabeça dele. Não pode sair de lá sem experimentar um arroz, que é um arroz frito, servido dentro de um abacaxi, um arroz com abacaxi, que é maravilhoso, com pimenta, que até hoje eu faço na minha casa, de tão inesquecível que foi pra mim. Eu adoro comprar coisa. Gosto de comprar coisa, eu vou nesse lugar artesanato, eu compro coisa. Eu tinha vindo da Índia, então eu tava com duas malas de compra. Cheguei na Tailândia e falei, bom, acabou minha vida. Eu nunca vi um lugar vendendo tanta coisa feia em toda a minha vida. Muita coisa feia, brega, cafona, errada, de vidro, com coloridos. Sei. Mas o negócio assim, eu não comprei nada na Tailândia, eu não consegui comprar. Você não comprou nada, nossa, eu comprei coisa. Eu comprei uns elefantinhos daquele, todo de madeira talhado. Não achei. Nossa, foi na feira errada. Eu fui não, não fui nas bocadas certas. Eu só fui no lugar vendendo uns troços tão horrível. Fiquei tão chateada. Eu comprei um Buda, mas tem problema com a história do Buda. Porque nas lojas me falaram, talvez você não consiga sair do país com um Buda. Sim. Eu falei, gente, por quê? Tem duas versões. Uma é que muitas das antiguidades do país acabaram saindo em forma de souvenir, traficadas. Então, eles barram muito porque, sei lá, quantas mil esculturas originais do país, centenárias, saíram do país assim. E a outra versão é que Buda não enfeite. Então, eles... Isso. Tipo assim, você é budista, você respeita Buda, você vai ter um Buda. Senão, você não vai botar um Buda lá na sua estante do lado de alguma outra coisa, do lado do elefante. É, eles não querem que sejam Buda sejam souvenir. É, se Buda é mais importante. É, mas tem outdoor alertando com relação a isso. No caminho do aeroporto de Bangkok pra Khao San, tem outdoor falando, Buda não é enfeite. Pois e é. Não, não pode comprar enfeite que tem o rosto do Buda, não pode tatuar Buda, principalmente se for da cintura pra baixo. Teve gente que eu encontrei lá na Tailândia que tem o Buda tatuado, né, que tatuou fora de lá, e lá ficava andando com um monte de... atadura, alguma coisa mesmo, assim, pra poder tampar, porque ficava com medo de alguém ir lá e xingar, e sei lá, e reclamar, porque não pode. A gente conheceu, nos 33 dias, a gente conheceu ao todo 118 ilhas. Não. Sim. 118 nossa, ilhas, você quer duas? Nossa, 33 dias, 118 ilhas na Tailândia? Sim. Que louco. A gente pegava e fazia, por exemplo, a gente ia pra Koh Tao, que é a ilha mais isolada. Olá. Aí de lá fazia passeios diários, aí cada passeio a gente ia visitar mais três. Aí a gente fazia. É porque é mais circulando. Mas ilha é tudo parecida? Como é que você sabe que você não voltou três vezes na mesma? Não, pior que lá na Tailândia não é tudo parecido. Não é. Cada um tem a sua beleza, cada um tem a sua particularidade. Cara, a costa da Tailândia é de uma cor também, né? Exato. Quando a gente olha o mapa da Tailândia assim, do lado esquerdo é verde, do lado direito é mais azul, é bem diferente. Só achei água quente demais. Eu gosto de água gelada, o mar. Sozinha. O mar parece que, tipo... Pocinha de xixi, né? No, porque é bizarro. Mas, assim, acontece muito do pessoal confundir também. Praia com ilha. É, igual em Pipi. Exato. Eu fiquei 9 meses em Pipi. Só lá. 9 meses? 9 meses? Uh-huh. Se apaixonou? E era de menino, tipo, ficou 9 meses tomando um banho de água de eu água amo, salgada. Eu amo Copipi. Eu amo Copipi. Lá é demais, assim. Eu cheguei lá, gostei do lugar e fiquei. Eu falei, ninguém... perdi mas minha passagem. Mas você não passagem. Tinha planejado? Não, eu perdi minha passagem de volta pro vocês Brasil. São muito fiquei doidos, lá. Vocês. 9 meses? 9 meses? Você foi com dinheiro preparado pra ficar 9 meses? Não, fui com dinheiro preparado pra ficar 20 dias. E aí, como é que você ficou fazendo? Aí a Tailândia é barata, né? A gente acaba fazendo um bico aqui, uma coisa ali. Trabalhando. E vai indo, Você trabalhou de quê lá? Primeiro trabalhei numa balada. E... Brasileiro, cidade, sabe, essa gente. Já vai direto pra balada, né? É, trabalhei numa balada 2 meses e meio. E depois, quando eu tava trabalhando nessa balada, acaba que chega brasileiro lá, você começa a conhecer, e aí o pessoal...
Ah, o que, que eu faço de passeio? Pra qual ilha que eu vou? Onde que eu vou? E aí eu comecei a indicar. E nisso eu acabei começando a trabalhar com passeio também. Muita gente vem e pergunta. Ah, eu quero fazer o passeio que vai conhecer o máximo de ilhas. Na verdade, Pipi, o arquipélago de Pipi, é Copipi, que é a ilha principal que tem o centro, né? Onde eu moro e... que eu vou voltar você pra lá. Mora? Vou voltar. Você vai voltar, ela vai voltar. Mudou minha vida. Olha só. Voltando pra lá. E aí, tem o Pipi, que é a ilha central. Aí tem Ilha de Bambu Island. A ilha onde fica Maya Bay e mais outras praias. Tem a Monkey Beach. Tem uma foto de macaco na praia, né? Então, a Monkey Beach, ela fica no mesmo arquipélago de Pipi, do centro. Vai de barco, mas não é outra ilha. Então, é isso daí que muita gente... Gente, eu vou, já sei quem chamar. Em Copipi tem uma coisa muito legal. Eu fiquei de um lado da ilha, que você tinha que ir pro centrinho de barco. Tem os dois lados, né? Aquela que tem uma faixa de terra... E de um lado é uma praia, do outro isso. É outra. Isso. E você pode subir e ter a vista lá de cima, que é lindo, é deslumbrante, mas é degrau pra caramba. E você pode subir pra não morrer do tsunami também, né? Que foi. Porque é pra lá onde todo mundo sobe quando dá qualquer tipo de que coisa. Que eu já subi, fui, né? Foi. Me chamaram de louca. Teve um alerta de tsunami na região, né? Indonésia, alguns países da região. Não tinha nada de Tailândia, só que eu sou cismada. Subi. E aí o povo me chamando de louca. Mas não teve tsunami? Não. Então você era louca mesmo. Em Copipi, você saindo do centro, pode pegar uma trilha com direção à praia de Long Beach. E no caminho você vai encontrar várias praias praticamente desertas, vistas de tirar o fôlego, vale muito a pena fazer. E é 0800. A Monkey Island? Nem é legal de ir, porque é lotado de turista, lotado. Os macacos ficam todos sendo na árvore, assim, com o neguinho dando comida pra eles, dando coisa pra eles. Então, com os macacos gordos ali, e os macacos mordem, porque dão Coca-Cola, dão açúcar. Então, eles ficam... Nem achei muita graça. Passei lá, deu muita gente, dois minutos, falei, tá ótimo, já vi os macacos, vamos pra outra. Aí a gente foi pra Maya Beach, que é sensacional, que é a praia do filme do Leonardo DiCaprio. Que é lindo, é deslumbrante, é uma vista sensacional, é uma água maravilhosa. E você chegou lá, tava assim, sensacional? Tava incrível. Valeu a pena. Foi tipo assim, o lugar que você passa meio dia ali, assim, tomando sol. Eu cheguei sol. Lá, tava assim de gente. Dependendo do dia, você ir cedo, realmente, você pegar a praia vazia, linda, maravilhosa. Mas tem dia que a maré recua. E aí você chega lá, só tem pedra e coral. E a praia não foi? Ah, porque tá muito cedo, tá... Então tem que ver tem a maré um passeio de dia. Barco que você dorme no barco. Sim. Ele ancora lá pra você acordar e não ter turista nenhum. Só que é um barco zero luxo. Você dorme num colchonete mesmo no barco, mas acorda com o sol raiando aí, exatamente. Não tem são só 25 ninguém. Pessoas, eu fui nesse passeio. Você foi? Foi. Valia a pena mesmo? Muito, valia muito a pena. É uma fantástica experiência. Aí depois, de madrugada também, você pega, mergulha com os plantos fluorescentes também. Ah, são os plantos fluorescentes. Aí a gente faz tipo um churrasco na ilha, na praia, não tem nem energia elétrica. Que massa. É muito maneiro. Aí você acorda, aquele paraíso só você lá, você e mais 24 pessoas, no caso. É lindo, é uma visão maravilhosa. Eu fiquei na dúvida se valia a pena ou não esse passeio, mas quando eu fui já tava lotado. Eu falei, de repente não faz. Então vale a pena. Vale muito a pena fazer. E nadar com os plânctons fluorescentes é legal mesmo? É fantástico. É impressionante. É. Maravilhoso. Cara, você se mexe. Você também foi? Fui, eu não fiz esse passeio. Eu fiz um snorkel mesmo, que me pegaram à noite lá. E te levam, e aí você mexe e brilha tudo. A coisa que eu mais queria conseguir... tirar uma foto daquilo, mas é impossível, né? Porque a abertura das câmeras, não sei o que, não dá. Mas qualquer movimento que você faz, assim, você fica igual frenético, né? Parece prata, né? Reluzente. Mas se não conseguir a vaga nesse passeio, tem outros passeios que leva, igual ela falou. E tem várias barraquinhas lá na cidadezinha, em Pipi, vendendo esses passeios, essas idas. Tem até uma coisa assim, acho que saem dia a par. Sim, acho que sim. Umas maluquices é uma barraquinha assim. De passeio, uma de roupa, uma de tatuagem, né? Muito, muito. E muita gente sarada, bonita, musculosa, gostosa. Mas peraí, não. Tem rapazes, não, pra paquerar. Nenhum, não sei como você fez esse nome mesmo. Mas quem sabe que tava muito bem? Só se for turista. Turista. Mas tem muito É, tem muita mulher bonita. Agora são muitos travestis, né? Que você jura que é mulher. O tailandês que muda de sexo fica uma mulher perfeita, porque eles são pequenininhos. É lá que tudo começou, as cirurgias todas. As cirurgias são famosas. Inclusive, em Xangai, eu fui num show de ladyboys. Que você assiste... É um show drag, trans, enfim. É um show que aqui seria um show drag, sei lá. Não vá na ilha do James Bond. É péssima. É uma multidão. Tem fila para entrar na ilha. Fila de pessoas esperando de sunga.
suadas, esperando pra entrar na ilha. A única água da Tailândia inteira que é verde escura, que nem a gente tem aqui, multidão pra tirar uma foto com uma pedra. Foge. Tem muita possibilidade a Tailândia. Ela te dá isso de xerecas que cospem coisa a pessoas que agora têm uma xereca e não tinham antes fazendo show. Tem uma meditação paradisíaca. E aí tem o lado meditação que você foi pra templos. Eu cheguei num templo, assim, que... Só o guia de como chegar no templo que eu baixei online eram 15 páginas de PDF. Meu Deus do céu. Porque eu achei num blog e falei, gente, é isso. O blog nem era em português. Falei, vou, porque a monja falava assim, eu vim um dia meditar, nunca mais saí daqui. Eu falei, gente, vai que eu não saio, vou também. E aí cheguei lá, falei, olha, eu quero fazer a Vipassana, que é muito mais famosa da Tailândia, são 10 dias, né? Então eu já fui de mala e cuia, né? Preparada pra ficar 10 dias. Ela falou, legal, quanto você medita? Eu fiz aquela cara, né, de não muito. Devia estar de ressaca ainda, né? Acordava 7 da manhã, dormia no chão. Eu só podia comer das 6 da manhã às 11 da manhã. Passava o dia inteiro sem comer? Sem comer. Passava o dia inteiro sem comer e fazendo várias atividades. À noite, 3 horas de chanting em Pali. O budismo da Tailândia é o único budismo do mundo que utiliza a língua originária de Buda. Buda inventou uma língua. Legal, chama Pali. Eu sabia. E aí só eles usam, gente, muito difícil. Tinha um que eu tinha que repetir 108 vezes todos os dias. Mas valeu a pena? Sensacional, de graça. Uma das melhores experiências da minha vida. Você não deixou nem um dinheirinho? Não, eu deixei. Eu só não deixei mais porque, assim, tudo que eu levei, eu deixei. As pessoas são incríveis. Os tailandeses são inacreditáveis. Eram pessoas, assim, dos mais humildes até os mais ricos, muito engajados. Eles têm uma questão espiritual, assim, que é fortíssima. E lá, nesse templo, que não era nem um pouco turístico, eu consegui entender um pouquinho. Assim. Eles são muito ligados mesmo. Tem muito templo budista. Chega uma hora até que, assim, você fala, tá, tem um Buda dourado lá, o Buda dourado. Então tem um pouco assim. Por isso que quando eu fui em um em Xangai, que é um templo... Branco. Nossa, maravilhoso. Que lugar maravilhoso. Parece uma agulha de crochê de vó, né? Assim. É impressionante. É tudo branco? É tudo branco. Tem uns espelhinhos tudo branco, também. Espelhinho. Então ele fica prateado com branco. E tudo muito milimétrico. Tudo meio de dragão. Tem a morte. Sim. Tem uns monstros. Umas mãos. Sim. Tem as escarpas, os peixes ficam nos lagos. Que coisa maravilhosa. E aí dá um descanso pros olhos. Porque as pessoas tendem muito a ir pra Tailândia, pras praias ou Bangkok. E o norte, que é onde fica Chiang Mai e Shanghai, é onde tem o santuário de elefantes, onde tem esses templos, que vale muito a pena. Eu fiz isso também. Eu fui pro norte pra terminar na praia. Eu sempre prefiro terminar na praia que você descansa. E no norte tem esses templos. E esse de Shanghai, que é o templo branco, ele é muito diferente de todos os templos que eu vi na Tailândia. Só esse templo já teria valido ter visto em Shanghai. E elefante? Porque minha filha ficou horrorizada. Falou, mãe, eu não vou nesse lugar porque eles batem no elefante. Dá uma tristezinha. E eu não quero que faça isso com elefante. Eu não sei se é todo lugar é assim. Não. Porque eu fui pro norte da Tailândia e eu fui pra um hotel que tinha muitos elefantes. Eles tinham criações de elefantes. E a primeira preocupação que eu tinha era, agora eu quero ver que eu vou pegar eles maltratando o elefante, eu quero ver o que tá acontecendo. E fiquei acompanhando e os elefantes viviam num vale. Super felizes. Super bem alimentados, super felizes, educados. Chegam, se aproximam, tomam um café da manhã com a gente, os elefantes. A gente sai com os elefantes. Eles mesmo abaixam, você dá um sinal, o elefante abaixa pra você montar. É porque, na verdade, o que acontece é que os elefantes são todos maltratados. E aí, os que são recuperados de circo, das cidades do interior, eles não conseguem ser recolocados. Ressocializados. Não dá pro elefante. Então eles precisam ir pra esse santuário de elefante que tem no norte. Eles estão lá sendo criados e você pode interagir com os elefantes. Dei banho também. Tomei banho junto, que ele entrou comigo, né? Ele entrou com você? Uma das experiências mais incríveis da minha vida. Chiang Mai tem mais a coisa dos elefantes. Tem as mulheres girafas ali no norte também que você pode visitar. Eu fiz esse caminho lá pra Mary Laos, que é onde você conhece essas mulheres girafas. Que é outra história triste. Muito se tirar, cai, né? Falaram que porque antigamente o leão atacava no pescoço. Tigres, né? Eles viam o ataque, eram todos no pescoço. Então eles usavam aquilo de proteção. E aquilo acabou virou cultural deles. E tem essa aldeiazinha onde você pode tirar foto com essas mulheres que ficam sentadas ali. Na época que eu fui, há 6 anos atrás, já estavam quase acabando. São pouquíssimas. Elas são exiladas do Mianmar, elas não são tailandesas. Elas são exiladas. Tem balada lá. Nossa senhora. Sim. Muito balada. A tal da Full Moon Party, né? É, isso. Tem a Full Moon Party na uma outra ilha lá, chamada Koh Phangan. Todos os meses tem essa festa da lua cheia, né? E o Réveillon é onde enche, assim.
O resto da Tailândia meio mas a que... pessoa mais velha lá tem 37 anos. Né? Ah, não, não, não. É a pessoa mais insana que eu já fui na minha vida. Mas insana é por quê? De droga? É de... Gente, você começa eu vi cara... sexo ao vivo. Mas é uma festa a céu aberto. A céu tem aberto uma festa numa na praia, ilha. É uma festa na praia e tem alguns letreiros que depois acende lá o fogo, fogo né? E ilumina e tudo queimando. Mais. É uma praia inteira fechada. É. Eu também tive que correr do fogo lá no Réveillon. É tipo, teve um cara... Perdi chinelo. É, tipo, o braço do cara pegou fogo na minha frente, assim. Tudo começa errado por causa daqueles baldes. A culpa é sempre dos baldes. Sim, a culpa é do balde. Gente, eu tava vendo as minhas fotos antes de vir pra cá pra lembrar algumas coisas e sempre tem um balde e sempre depois vem uma foto que eu falo, meu Deus, olha o que esse balde faz. Que balde do quê? Você chega lá, eles têm zilhões de baldes maiores que esse baldinho de praia, de criancinha, de botar areia. Só que é assim, é um álcool, Zulu, provavelmente, uma garrafa de alguma bebida, um suco e um energético. Aí você escolhe o seu fechado. Aí você fala, eu quero esse. É tipo um combo. Aí o cara pega aquele gelo que ninguém sabe de onde foi, mistura tudo aquilo e custa, tipo, 10 reais. Então é aquela coisa que cada amigo, cada hora, volta com 3. É. Cara, no segundo todo balde... Todo mundo ficando louco. A gente tirou foto chutando o balde, de bêbado. É hora de chutar o balde. Daí vem a expressão. É barato e, assim, a culpa é sempre do balde. Aí o que que acontece? A galera chapa de balde, aí o povo põe corda de fogo. Aí você tem duas opções. Eu vi corda de fogo. Passa embaixo da cordinha, bêbado. Ou pula a corda bêbada. Então, gente, todo mundo olha, queima. O Chan perdeu a oportunidade de passar embaixo da cordinha. De fogo. Aí pega fogo a camiseta. E aí rola uma pegação. Tem muito americano, deve ter muito americano. Tem de tudo, é muito americano, europeu, australiano, é o mundo inteiro, assim. E nessa festa todo mundo se pinta também, e tem umas luzes neon. Cada um de um jeito diferente. Aí todo mundo pinta a bandeira também do país. Eu botei né? a bandeira do Brasil, assim, a gente era 25, não deu meia hora. Nós éramos 25, apareceu uma bandeira grande, a gente corria pela praia junto. Você já põe a bandeira, você já vai escolhendo um alvo ali pela bandeira. É. Entendeu? É. E quanto tempo dura Fumo Party? Uma noite, é isso? É uma noite. É. Só que, como a ilha tá cheia, porque até o pessoal chegar e sair, no final acaba que fica uns 3 dias com a ilha movimentada, com muita festa e tudo mais. A pré-fumo foi o dia da lua cheia. São dois por mês. Uma vez por mês. Sempre quando é o dia que tem a lua cheia, a lua mais cheia. Nada da Tailândia, eu tô descobrindo. Agora junta pra você conhecer. Essa fumaça é inacreditável. É a praia inteira com música, com barraquinha, gente do mundo inteiro, fogo pra tudo quanto é lugar. E assim, eu só saí de lá porque eu percebi que era dia porque eu tinha um voo. E aí eu saí de lá e fui pro principal festival budista. Então a Tailândia me deixou louca. Gente, eu tenho uma personalidade até hoje. Eu peguei um voo de Koh Phangan pra Chiang Mai pra ver o Festival das Lanternas, que é aquela coisa mais linda do mundo da Tailândia. E é bonito o Festival das Lanternas. Gente, eu não sei se ainda tava bêbada, mas eu chorava. Mas esse tem um dia certo. Eu achei também. Então... Mas é uma época também, acho que eu só novembro. É a lua cheia número 11 do ano, que é alguma coisa de Buda. No ano novo em Koh Phi que eu passei, soltaram uma lanterninha dessa. A lanterninha caiu num prédio, caiu no telhado da casa e começou a pegar fogo no meio do ano novo. Começou a pegar fogo. Vem aqui, fulano! E aí, ninguém jogando balde d'água na praia, que não tinha ninguém. E olhando e pensando, graças a Deus, tá longe de mim. Eu acho que a Tailândia é um lugar pra gente parar e pensar o que você quer da vida. Exatamente. Às vezes não é a vida que você quer. Mas é por isso que ela se apaixonou pela Tailândia. Gente, eu voltei da Tailândia. Exatamente. Eu larguei tudo. Eu larguei 17 anos de carreira. Eu falei, gente, esse povo é muito mais feliz que eu. Eles sem eu dinheiro, sorrindo. Sim. Eu achei isso. Inclusive, essa questão da questão do desapego. Eu cheguei aqui no Brasil, né, quando eu vim agora, desfiz de tudo, eu não tenho mais nada, só tenho sopa cabe na minha mala, na minha mochila. Ah, peraí, leva alguma coisa. Peraí, leva um pra ela, se você quiser explicar o que é isso. Leva uma pomadinha isso aqui, ó. Minha filha foi pra Tailândia fazer mochilão, mas ela só me contou a parte boa. As praias, as fotos bonitinhas, não me contou essa parte mais trash. Com quantos anos ela foi? Ah, com 22. Eita, ela foi pra usufruir da Tailândia. É, né? Aquela coisa do balde, aquele negócio lá, achei... Ela falou que, mãe, só tomei sol, engraçado. Só, tinha aquelas prainhas tudo paradinho, aquelas fotinhas, achei mas tranquilo. A vasculha, que as fotos dela, tem barra pesada ali. Hoje eu vi a verdade. Hoje eu soube da verdade. Mas a Tailândia foi... Funciona pra todo tipo de coisa, pra ser retirozinho espiritual e retirozinho sexual, pelo visto. Mas vai mesmo. Quero ver Koh Phi Phi, essas praias. As praias são demais, assim. Pra fazer nada, fica só lá. Tá bom, então eu vou. Vai. Eu vou.
Vou? Vai. Vou? Vai que eu tô dizendo que vai. Tá bom, então eu vou. Olha, e aproveita o seguinte. Um aplicativo da Decolar.com, você recebe ofertas exclusivas todo dia.